talking to the Pois é, até amanheceu, bom dia pessoal, estamos aqui na chácara, né, mais um dia, aqui já fazendo cafezinho da manhã, com pãozinho, salaminho, queijo, café, frutinha, polenta assada no fogão, que delícia pessoal, é outra vida, né, de morar assim na roça, né, muito bom, né, Deus abençoe vocês, hoje a gente vai passear num túnel. Espero que vocês assistam esse vídeo até o final, que você não vai se arrepender. Vai ser muito bacana, pessoal, aquele túnel do trem que passa uma vez só, mas teve um grande acidente ali, muitas pessoas morreram. Dentro daquele túnel teve um acidente, muitas pessoas morreram naquela época. E a gente vai mostrar tudinho pra vocês. Beijo! Vamos lá, né, pessoal, em cima da caminhonete, olhando a paisagem, olha só quanto lugar bonito aí que tem aqui, ó, por esses lugares. Coisa mais linda, né, é coisa boa. O interior, né, o mato, a estrada de chão, é uma coisa, assim, incrível, né. O cheiro, assim, a gente sai renovado, assim, quando a gente vai passear nesses lugares, assim, mais cheio de verde, de árvore, de rio, de mato, é muito gostoso, eu adoro. Graças a Deus eu tenho bastante parente que tem lugar assim pra gente poder passear. Chácaras, rios, essas coisas. E eu sempre que tiver lugar assim bonito eu quero mostrar pra vocês. Porque eu acho que só de olhar assim parece que já dá uma paz, uma tranquilidade pra gente, né? Muito bom. Um abraço pra vocês, assista até o final, não se esqueça de deixar o seu joinha, pessoal. Vamos continuar no passeio aí com essa caminhonete aí da amiga da gente que tava aqui na chácara. Fiquem com Deus, bora lá, assista até o final. Logo daqui a gente já vai chegar ali num bar ali pra tomar uma água, tomar um refri. De uma senhora que cuida ali, ela tem 80 anos, ela e o filho dela cuidam do bar. E pensa no capricho, pessoal, daquela casinha do interior, sabe? O capricho do banheiro, assim, com o tapetinho, o bar, assim, um lustre, sabe aquele chão lustroso, assim? Olha aqui, ó, a casinha, ó. Eu dei pra me dar uma filmadinha aqui, ó. Muito legal, sabe? Olha, tudo assim, bem simples, mas tudo bem organizado. Olha, muito legal mesmo, pessoal. Esse quadro antigo aqui, ó. Geralmente os antigos tinham esses quadros, né? Que era um retrato pintado, né? E é muito legal. Vende pirulito, vende rapadura, mariola, essas coisas. Vende tudo aí nesses botecos aí, né? Nesses interior. E esse jardim dela aqui, olha, é ela mesmo que cuida. É a coisa mais linda. Tem flor, tem bastante folhagem, eu me encantei mesmo. Ela tava louca de vontade já de pedir umas nudas pra ela, mas daí fiquei com vergonha, né? Se eu conversasse mais com ela, eu tenho certeza que ela ia contar toda a história dela pra mim, eu perdi isso aí, eu fiquei meio tímida nessas horas, mas
Olha essa janela aí, que coisa mais linda, olha. Você que tá com calor já, tá calmadinha, mas é lindo, né? Aqui, pessoal, a gente já tá chegando lá, ó, já no... indo lá em direção ao túnel do trem, pessoal. Bora, fica aí comigo aí. Muita dinamite, muito escravo. O quartel, né? O quartel que fez isso aí. Quantos? E daí eles tinham explosivo, tinham. Já tinha máquina. Tinha, mesmo bem assim, menos que hoje, né? Ai, ui, queimando aqui meus paletas. Estamos chegando no trem fantasma. Chama uma assombração aí, Sandra. E agora, Bernardo? Teu pai não trouxe a lanterna. Sente a brisa. Ai, a brisa geladinha. E quando fica frio assim é porque tem assombração. Vou bater foto, amorzinho. Vira aí. Tá ligado? Tem os morcegos. Tem morcego. A gente tá caminhando ali, vem os morcegos. É? Lá, olha. Pera. É, vamos bater uma selfie nossa aí. Se fosse caminhar assim, ô Lu, a gente tá indo aqui assim. Chega lá no meio, não tem mais nada, né? Você ainda tá aqui. Ô Lu, é uma pedra? É uma pedra, olha. Tem zumbi aí, ó. Tem zumbi. Que sensação esquisita. Aí, amorzinho. Saída do túnel. Bem legal. Gostei. E lá tomar banho na cachoeira. Ei, chega. O que tem que vai cair estelhado aí. Eu não vou. Eu também não vou. Não, vamos voltar. Ele só vai ali no escuro um pouco. Vamos voltar.